음성이 이제 LG로 바뀝니다. 블루블루 Alexa, coloca a dona areia de galinha pintadinha. Alexa, aumenta mais. Gente, veio a chuva forte e a derrubou. There goes the car. Alexa, coloca o cravo brigou com a rosa de galinha pitadinha. Vermelho de cores. Eu quero saber de onde eu vim.
Thank you.
Lucky Rosani, 이제 엔지로 바뀝니다.